Fala pessoal, sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar. Último dia do mês e a rolagem do dólar, né? Dólar muda de contrato amanhã e é o último dia para a gente não operar, né? O contrato atual, né? Então a partir de 10 horas aí, a gente já opera o contrato novo. Hoje a gente já começa o dia operando contrato novo aí do dólar. Isso para quem não fechou o mês legal. Quem já fechou o mês legal aí, podia tirar o pé do acelerador aí de boa. Para só fazer o necessário aí para finalizar o mês legal e deixar quieto esse contrato, né? O contrato DOK, né? É esse aqui, ó. WDOK21. Que muda aí pro dólar. E a gente vai operar ele aí a partir de amanhã, tá? Não se esqueça desse detalhe, porque iniciantes chegam e vê que o preço não tá diferente, não tá andando depois do meio-dia, o mercado tá devagar, andando de ladinho, entra na operação, não sabe o que tá acontecendo. Então, vocês iniciantes, tomem muito cuidado aí para operar o dólar, muita atenção aí ao contrato novo ou nem operem, né, na rolagem do mercado aí do dólar, né? Do contrato do dólar, tá? Deixa para operar outro dia aí. Toda vez que tem esses rolagens aí, as pessoas se confundem um pouco e perdem muita grana, tá? O contrário de quem sabe e faz grana todo dia, né? Que consegue fazer a grana e sair fora e tá tudo certo. Parabéns aí, galera da sala. Muito top aí hoje aí nessa compra aí do índice. A gente tava numa venda, vamos ver como foi o índice hoje. Começar pelo índice aqui. No índice hoje aqui, fizemos uma venda, tá? Fizemos uma venda. Na verdade, a gente bateu meta comprando. Primeiro trade do dia que foi uma compra, tá? Só para ver como que é o negócio aqui. A gente já comprou aqui, já bateu a meta na compra, no teste do fundo ali. Aí já fez a venda, tá? Já fez a venda aqui e veio, queríamos buscar essa região aqui, ele não veio. A partir do momento que ele já rompeu aqui, a gente já voltou com tudo, né? Ele falei que ele ia voltar aqui para buscar os stops, né? Então a pessoa já vem aqui, já faz o parcial, segura a operação e aí é só alegria no rompimento que a gente, nessa linha vermelha que a gente já entrou mais forte ainda e fomos com o preço até buscar nossos alvos aí para cima, tá? Que a gente tinha ali no 116.713. Aqui, a hora que ele bateu aqui, aí podia sair fora, que depois é só andar de lado e não ia acontecer mais nada. E foi só tudo, né? Foi só tudo, a venda toda, a primeira compra e a compra de rompimento e o alvo, né? O alvo aqui, ó. Maravilha. Para amanhã, o que que a gente tem amanhã aqui no índice? Para amanhã no índice é o seguinte, pessoal. A gente tem a possibilidade desse preço testar aqui, ó, trabalhar um pouquinho aqui. Testar aqui, tá? E vir buscar, pode trabalhar aqui de novo, né? Voltar a trabalhar aqui de novo, vir buscar alta ou já romper e buscar alta aqui de uma vez, tá? Dá mais uma puxada de alta para depois, às vezes nesse ponto aqui, voltar e vir fazer voltar a fazer um pullback nessa região aqui. Pode acontecer isso ou além, tá? Ou ele desce um pouco mais aí, alguma coisa nesse sentido. Tá, que a gente tem aí para ele. Ele pode também aqui, ó, abrir fazendo pullback aqui nessa região, trabalhar um pouco aqui, testar mais um pouco abaixo. É a hora que ele romper aqui, tiver buscar esse ponto. E aí, se ele não aguentar, a gente cai novamente aqui. Rompeu esse ponto, a gente vem buscar essa região aqui, tá? E se romper passar desse ponto, a gente segue com ele, né? E vai seguindo a tendência, tranquilo. Só que aqui ele já deu uma segurada boa. Então, possivelmente, e se ele abrir gapado acima? Abriu gapado acima, testou. A gente pode fazer o pullback aqui nessa região, tá? Se tiver abrindo gapado e tudo mais. Então, a gente vai ficar atento a isso aí. Bradesco hoje puxou forte, né? A ação do Bradesco puxou bem, né? Bradesco e Itaú. É uma puxada boa aí nesses preços aí. Foi bem legal aí, foi bem rápido também que ele levantou. E aí deu uma segurada também lá na hora que ele bateu 1 e pouco por cento lá.
Deixa eu ver quando que subiu aqui certinho. Aqui ele subiu de uma vez, deu 2 e. Chegou a bater pico aí de 2,69, 2,70. Segurou no 2,18 ali. Maravilha hoje. Maravilha, maravilha as ações, hein? Quem tava operando. E é isso aí. Vamos dar uma olhada no dólar. Pra ver como que vai ser. Então, primeiramente, o dólar. A gente vai. Mudar o de contrato aqui. Operar o WDOK. Né? Muda a letra aqui do ticket, né? O K21. E já opera ele desde o começo aí. E o que a gente tem aqui? O que que a gente teve no dólar? O mercado ficou acumulando aqui, abriu, ficou acumulando, tá? Nessa, ficou acumulando, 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 e a gente operando aqui, ó, dentro de suportes e resistências, tá? Aí ele deu aquela triangulada, deu alvo lá em cima, cravou o alvo e voltou com tudo, bateu nosso alvo aqui embaixo. A gente trabalhou certinho nos dois alvos, desculpa aqui, ó, alvo aqui embaixo. Então ele deu alvo ali em cima, deu entrada. Parcial, alvo embaixo, é bem rápido, né? Bem rápido. Quem participou aqui conseguiu pegar bastante grana, conseguiu sair de loss e tudo mais. É, foi bem interessante esses trades aí. E depois lateralizou, deu mais uma puxada de baixo e retornou e fez o fechamento aqui no mesmo ponto que ele estava consolidado hoje cedo. O que que a gente tem amanhã para ele? Mercado consolidado aqui. Mercado consolidado aqui, o que ele pode fazer? Vim buscar essa região, tá? Voltar novamente aqui, trabalhar nesse ponto, testar até o, cadê o 90? Até aqui, até o 90, voltar nessa região, testar esse fundo e ficar trabalhando aqui nesses pontos, tá? Pode trabalhar aqui, fazer mais uma curvinha aqui. Tá, trabalhando esses pontos, aqui tem um gatilhozinho que ele pode vir testar aqui esse meio aqui desse gatilho, tá? E ficar trabalhando entre um suporte e resistência aqui ou entre essa região aqui, ó. Entre essa região aqui e buscar um pouco além aqui, ó. Um pouco além acima desse gatilho aqui, se ele romper, começa a buscar um pouco além desses pontos aqui. Então a gente vai estar atento aí se ele vai romper essa linha de tendência aqui. Para ele tentar buscar um pouco acima aqui, né? O que a gente espera dele se ele ultrapassar essa região. Tá, pessoal? Mais ou menos isso aqui que a gente vai ter. Mercado consolidado amanhã. Então, muita atenção para esse tipo de movimento, esse teste, esse retorno aqui nesses pontos aqui. Tá? Aqui provavelmente vai ser onde ele vai movimentar. E se você tiver paciência aí nas reversões, você vai conseguir trabalhar. Um tradezinho aqui, legal, e bater a metinha amanhã, tá? E sair fora. Galera que tá chegando agora no EAD, galera que tá entrando agora, eu vou fazer um negócio novo, um negócio top. A galera que fechar todos os dias em R$ 1.000 vai entrar pra nossa lista Black especial, tá? Aí vai ter uns negocinhos aí que eu vou falando pra vocês no EAD, e depois eu vou passando aqui pro YouTube também. Vai entrar na nossa lista Black, lista top, só dos traders top mesmo. E eu vou fazer um sorteio de um dia de conta meu, de um dia de que eu ganhar conta dentro do EAD, para incentivar vocês aí a ter uma conta. Vai que a gente consegue premiar uma pessoa aí que precisa, ou que, né, que já sabe, já está estudando. E, né, aí eu pego um dia de trade meu aqui, e dentro do EAD a gente sorteia uma conta aí para galera, tá? E é isso aí, pessoal. Vamos para cima. Ideia de vocês. Eu só vou na ideia de vocês. A gente vai acatando isso aí. A gente tem muito cara bom, né? Então dá muita ideia boa. E a gente vai começar abril agora. A rotina do trader, continha pequenininha. Aí eu vou estabelecer algumas métricas aí para essa conta. Também para galera que nunca fechou um mês positivo conseguir fechar os meses positivos aí. Valeu, pessoal. Um abraço para todo mundo. Tamo junto. Vamos para cima, vamos estudar. Pega o material gratuito, inscreva-se no canal para você assistir os vídeos. Só consegue assistir os vídeos aí da playlist quem é inscrito no canal. Então, o mínimo que você faz aí assistiu, é se inscrever, assistir esses vídeos, compartilha, curte. Tamo junto. Abraço. E até a próxima aí, pessoal. Valeu.